E aí, galerinha, beleza? Começando mais um vídeo, meu parceiro. Gente, vocês lembram aí que a gente tava fazendo uma moto de trilha, né, mano? Então, a gente tava fazendo ela, mano, umas artes meia louca aí na plotter, né, mano? Nunca tinha feito, mas, cara, ficou top, mano. Eu tô olhando aqui, pra mim ficou legal, tá ligado? Não sei se vocês vão gostar. Se liga só como ficou, meu parceiro. Ó, mas antes de eu mostrar, já sabe o que fazer, né? Deixa teu like, se inscreve no canal, beleza? E ativa esse sininho aí pra você estar recebendo as notificações de vídeo, beleza? Se liga só como ficou, ó. Ó o paralama, mano. Ó o paralama. A tampa lateral lá, ó. Ó, a tampa vermelha, mano. Se liga só, a gente botou o nome Bros. Ó, jogou o nome Bros aqui, ó. Fez um detalhezinho em branco aí. Tudo em recorte, mano. Coloquei esse detalhe embaixo assim, ó. Tá ligado? Pra dar o destaquezinho. Aqui você já viu, né? Que é a rabetinha. Ó o paralama aí. Jogamos o nome aí que ele pediu. Ó. Top, né? A tampa lateral aqui, ó. Se liga só. Hein? Ficou top, hein, mano? Olha aí. Show de bola. A tampa lateral aqui, ó. Que é a parte de trás, né? Da rabeta. Se liga só. Tudo no recorte, meu parceiro, beleza? Aqui ainda falta o número, jogar o número aqui, que ele pediu, tá ligado? Vai ficar bem aqui assim, ó. O número, né? E é isso, beleza? Não sei se ele vai querer botar ali atrás também. Não sei. E é isso, ficou assim. Liga só, né? Ficou bem, bem legal, mano. Bem legal mesmo. E o tanque em preto fosco, né, mano? Ó. Ó. Todo no preto fosco, ó. Botou aqui no tripé e meteu bronca, meu parceiro, ó. Todo no preto fosco, beleza? O que tinha pra lixar a gente lixou. Deu o máximo aí na lixa. Sem que ele tá assim amassado. Aí não tem como esconder a maçã, né, mano? Ó. Show de bola, meu parceiro. Então é isso, beleza? Foi assim que ficou a moto. Assim que ele montava, eu pedi pra ele tirar uma foto, bater uma foto lá e mandar pra mim. Aí eu mostro pra vocês aí como ficou ela montada, mano. Beleza? E ó, tô até pra mostrar vocês aqui, ó. Essa moto aqui, ó. O mano já tá limpando as peças aí, ó. Aliás, já tá tudo limpo, né? Só tá dando só o retoquezinho, né? Pra gente começar a envelopar. E as peças tá tudo nova, mano, pelo visto, ó. Tá tudo pretinho, tá brilhando ainda. Eu acho que assim que ele comprou, ele envelopou, velho. Tá novinha. Show de bola. Então, o tanque ainda não foi tirado o adesivo, por quê? Porque eu queria exatamente isso pra mostrar a vocês, entendeu? Que tem muita gente que remove, né, o tanque aí. Não tô dizendo que é da forma errada, mas fica bastante cola, né, mano? Às vezes quando a gente tá tirando adesivo do tanque, fica cola pra caramba. Então eu vou mostrar vocês aí como eu tiro, né, o adesivo de um tanque, pra facilitar e que fica menos cola, mano, tá ligado? E também evita de ocorrer acidentes, tipo, né, sair verniz e tal, beleza? Então é isso aí. Ok, vamos lá, beleza? Então já deixa teu joinha aí se você gostou dessa ideia aqui, beleza? E vamos embora. E antes de mostrar a vocês ali, galera, ó, que chegou aqui pra gente, ó. Stick bomb, meu parceiro, ó. É, meu faixa. Tá voltando aqui, hein? Aqui na loja a galera tá procurando muito aí de novo. Já usei bastante ele aqui já, ó. Mandei imprimir meio metro, já tá indo-se embora, beleza? E é isso aí, beleza? A gente fez aí uma... Como é... A gente fez uma capinha de máquina de cortar cabelo, tá ligado? Há um dia atrás aí a gente fez duas da... Deixa eu virar aqui. A gente fez duas da... Como é? Esqueci. Da caveira mexicana, né? Aquele desenho da caveira mexicana. E agora a gente fez com esse stick bomb. Ficou top. Então vai lá no meu Instagram que tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Primeiro link. Vai lá e dá o teu joinha lá no, na imagem, beleza? Lá na foto. Porque se você gostar, comenta lá também, beleza? Então, galera, vamos lá. Vou tirar aqui sem aquecedor, beleza? Caraca, que tá duro, hein, mano? Puxar aqui a pontinha. Pronto, galera. Então, aqui é o seguinte, ó. Tem gente, eu também fazia isso, tá ligado? Pegava o material e puxava... E puxava ele assim, ó. Deitava o material e puxava. Mas aí é a cola que vai ficando. Ó, isso aqui é cola, tá ligado? E eu não faço isso mais. E, ó, puxar aqui de novo, ó. Vai ficando a cola. Entendeu? Então o que é que eu faço agora? Pega o material aqui, ó.
puxa ele mais aqui embaixo. E puxo como se fosse puxando pra mim agora, pra cima, tá ligado? Ó. Ó. Nada de cola. Mostra aqui mais perto. Ó. Aqui é a cola. Aqui tá a cola. Liga só. E aqui onde eu puxei, ó. Sem a cola, tá ligado? Deixa eu puxar de novo. É porque aqui embaixo tá duro pra caramba pra sair, mano. Mas eu não quero usar aquecedor. Porque se eu usar aquecedor aqui, vai ficar a cola, tá ligado? Porque a quentura vai reativar a cola. Então, eu não quero mesmo que aconteça isso. Meu dedo tá sofrendo aqui pra tirar. Tá, caramba, chega a dói. Ó, então vamos tirar do jeito que eu tirava, né? E que muita gente aí tira, chega mais perto. Se liga só, vou tirar. Ó, puxando pra cima, com o adesivo deitado. É a cola que vai ficando. Isso aqui é cola. Tá ligado? Agora eu vou puxar agora do meu jeito. Deixa eu ficar em pé. Pronto, ó. Achar uma posição aqui para que eu consiga tirar. Ó. Puxando ele para cima. Ó. Ó. Quase não ficou cola. Ficou uma colinha aqui, porque no que você vai dando aquela pausa para reposicionar a mão de novo, aí fica a resta da cola. Mas é muito pouco, mano. Vai diminuir bastante o teu trampo aí, ó. Ó. Aqui já era. Tô puxando pra cima. Ó, puxando pra mim aqui, ó. Não tô fazendo assim, tá ligado? Tô puxando pra mim. Aqui ficou a cola porque aqui estufou, né? Não foi a gente que fez. Aí deu estufado aqui. Vamos pegar aqui agora. Ó, puxando pra você. Você pega o material e puxa pra você, tá ligado? Ó. Ó. Sem cola nenhuma. Vamos pegar aqui e fazer aquela resenha de novo. Pra vocês verem a diferença novamente, né? Tá mais perto aqui pra galera ver. Ó. Ó. Puxar com adesivo deitado. Olha a cola ficando. Ó, aqui é cola. E você faz em qualquer peça que funciona, mano. Porque aqui tá saindo já. Vamos aqui em cima. Ó. Puxar assim, ó. A cola fica. Ó, puxa pra você aqui, ó. E aí fica sem cola nenhuma. Ó. Puxando ele pra cima, né? Puxa pra cima aqui, ó. Já era, meu parceiro. Adesivo tá seco pra caramba, velho. Vamos usar o aquecedor pra ver o que é que acontece. Ó. Tô usando aqui o aquecedor, ó. Vamos ver se vai ativar a cola novamente ou não. Que mesmo dedo, velho. Ó. Ó. A cola ficou todinha. Usei o aquecedor. Ó, esse aqui é a cola. Ó, cola. Tá ligado? Tudo cola aqui, ó. Então, por isso que eu tô usando aqui sem aquecedor. Agora, quando vem um tanque pra cá, que é envelopado com máscara ou com transparente, eu uso aquecedor térmico, tá ligado? Porque a máscara e o transparente, pra sair no seco, eu não garanto não, porque resseca muito, tá ligado? Nem tanto o transparente, mas a máscara, entendeu? Então, eu consigo tirar com soprador térmico, porque como ele é fino, vou tirar sem aquecer ele no seco, como ele tá ressecado no sol, é risco de tirar o verniz, tá ligado? Então é isso aí, beleza? Mas eu aconselho quem envelopa com máscara aí, tem agora o transparente reposicionável, né, da Imprimax, aí é legal também, eu uso pra caramba. Então show de bola, beleza? Então vamos tirar aqui e já já quando a gente terminar de tirar, a gente volta, beleza?
fazendo a limpeza do tanque. Aí galera, vamos aplicar aqui o produtinho dos deuses, que tira toda a impureza, toda a malindade desse tanque. Aqui é o produtinho dos deuses, viu? Aqui é o produtinho dos deuses. Aqui, ó. Aplicar aqui. Deixar fazer o efeito aqui na cola. Pra começar a cola dissolver e já era. Então é isso, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí, beleza? É, da dica, tá, gente? Não foi muita coisa, mas eu espero ter ajudado, beleza? Porque tem gente que sofrendo aí, né, mano, pra tirar a cola e tal. E dessa forma aí você vai sofrer menos, tá ligado? Então é isso, deixa teu like se você gostou, comenta aí embaixo o que você achou do vídeo. Ativa o sininho, você que é novato aí, pra receber todos os vídeos aqui no canal, beleza? Valeu, tamo junto, é nóis e... Fui!